pariu. E aí, aprovado? Tu pariu, bicho. Ó, 2.000 metros de altura, cara. Isso aqui. Isso aí, Frangão. Parabéns. Isso aí, Frangão. Filmando? Tô filmando. Aí, rapaziada. Aí. Se liga na pegada aqui, ó. 2.000 metros de altura. Sem mimimi. Completamente zerada. Mas tem uns caras que ficaram de mimimi, nem vieram. É, não vou falar nada, voltou pro hotel. Tem um cara de Scott aí que não veio, por causa da chuva. Os caras viajaram 250 km de carro e porque choveu os caras desistiram. E é capaz de mandar a bike pra revisão aí.